Olá, corretor. Neste vídeo falaremos de mais terminologias aplicadas ao mercado de seguros. Hoje, um dos termos mais falados é a API. São as trocas de instruções entre diferentes aplicações. Um exemplo fora do mercado bem rápido: Uber e Waze. Quando você pega um Uber, o motorista já sabe o trajeto e automaticamente a informação é carregada para o Waze. Isso é feito através das APIs. No mercado de seguros, corretores podem criar seus próprios e-commerces e chamar serviços das seguradoras para precificação, análise de risco, pagamento, entre outras. No próximo vídeo, iremos terminar as terminologias digitais no mercado de seguros. Deixe seus comentários, se inscreva em nosso canal. Até a próxima!